Gente, deixa eu voar para Brasília, porque eu preciso saber, junto ao nosso time lá, se o ajudante de ordens de Bolsonaro, o ex, né, o, o Mauro Cid, concluiu o depoimento dele à polícia. Rudá, vem para cá. Agora é o caso das joias. Conta pra gente. pois é Dani estava também aqui checando a última apuração a última tentativa ali de atualização e até o momento nem por parte da polícia federal nem por parte dos advogados da defesa de Mauro César Sede, não há uma informação sobre esse depoimento já ter Terminado. Mas o que a gente tem até agora é que esse depoimento estava marcado para começar às três e meia da tarde e que hoje a ideia da Polícia Federal era ouvir CID justamente sobre esse inquérito que apura é a pura entrada de joias de forma não declarada da Arábia Saudita aqui no Brasil. E dessa vez o depoimento do ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro acontece por videoconferência, direto da cela, de onde ele está preso desde o início do mês, aqui no Quartel General do Exército. em em Brasília. Essa, esse depoimento acontece por videoconferência porque os investigadores nesse caso das joias são de São Paulo, já que foi lá por Guarulhos, né, pelo aeroporto de Guarulhos, por onde essas joias entraram no Brasil. Bom, no, é, esse já é mais um depoimento, é o segundo depoimento só nesse inquérito, e a gente lembra, né, Daniela, que já houve do, outros dois depoimentos no inquérito dos cartões de vacina adulterados, e esse que é o segundo interrogatório desse caso estava marcado para acontecer no dia 3 de maio, mas foi o mesmo dia. Dia em que o tenente coronel Mauro Cid acabou preso pela Polícia Federal por causa desse outro inquérito em que ele aparece envolvido aí do, das adulterações de cartões de vacina. No primeiro depoimento desse caso de hoje, das joias, foi em 5 de abril, o militar Mauro Cid declarou à Polícia Federal que esse ato de buscar presentes recebidos pelo então presidente era algo, nas palavras de Cid, normal e corriqueiro da função da ajud, ajudância de ordens da presidência, que era o cargo que ele ocupava. Segundo fontes que estão a Dessa investigação e que foram ouvidas pela CNN, Cid afirmou ainda nesse primeiro depoimento que Bolsonaro teria pedido a ele para verificar a situação das joias avaliadas em 16 milhões e meio de reais para que foram apreendidas na alfândega para poder incorporar todas elas ao acervo da presidência. Esse primeiro depoimento de Cid durou três horas e é considerado fundamental para avançar esse inquérito da Polícia Federal que investiga essa entrada ilegal de, de joias presenteadas pela Arábia Saudita ao Brasil. Dani. Obrigada, querido. Obrigada. Eu acho que eu vou uh, trazer todo mundo aqui, mas o Leandro está na iminência de uma apuração, então não se incomodem, tá? Ele está ali fechando o retorno, vai ficar bonitinho. Vem para cá, Renata, vem para cá e Uripita, né? Uh, Cid, que optou pelo silêncio no que diz respeito ao cartão vacinal, embora a mulher dele tenha confessado o crime, tanto ela, né, de utilização de documento falso quanto ele, de fabricação de documento falso, agora aparentemente está fal falando de novo, né? Lembrando né, que ele já tinha dado um depoimento sobre a questão das joias e a PF aparentemente achou insuficiente, Uri. É, e essa, de novo, que essa questão das joias, tem uma série de ações comprovadas de Mauro Cid dentro da sua função de ajudante de ordens, envolvendo esse episódio de tentar reaver as joias que haviam sido apreendidas pela Receita Federal em outubro de 2021 ainda há uma série de questões em aberto que estas joias femininas entraram da forma como entraram, de forma clandestina e por isso foram apreendidas pela Receita Federal e por que aquelas joias masculinas ficaram tanto tempo no Ministério de Minas e Energia e depois, só no prestes a terminar o mandato de Bolsonaro é que foram para o acervo da presidência, propriamente dito um intervalo de 14 meses entre a chegada das joias e o fim do mandato de Bolsonaro. Do Ponto de vista jurídico, nesse caso, Mauro Cid ainda tem, até teria alguns caminhos para se defender e dizer que estava apenas tentando solucionar um problema de ordem, muito entre aspas, administrativa. Tentar encerrar o mandato sem deixar nenhuma pendência, em especial em se tratando de um presente que o governo passado trata como um presente de um governo para outro governo e que não queria ver este, estas joias milionárias sendo leiloadas pela Receita Federal. Como fruto de um objeto que entrou clandestinamente no, no território brasileiro. Renata. É, acho importante a gente situar. É, Dani falou, né? O PF acha insuficiente, claramente, mas tem um, um outro efeito aí. De lá, desde o primeiro depoimento, também houve outras oitivas. Então, a, o que essa reconvocação nos indica é que a apuração está avançando e a PF agora está tentando cruzar as informações. Existe, além da é, de, a mando de quem que se é, atuou, e nesse caso foi a mando de Jair Bolsonaro, ele mesmo admitiu. A toda aquela é, controvérsia e ainda é, informações que precisam ser cruzadas sobre se a intenção do presidente era de fato que, esse, que simplesmente houvesse o desembaraço dessas joias por uma preocupação diplomática, que é o que ele argumentou, ou de fato, de trazer essas joias para o seu acervo pessoal. Existe aí uma sutileza e que muda bastante o rumo da investigação, a depender de, do convencimento é, da PF nesse caso, Dani.